Quem que tava banando o rabinho? Quem, meu amor? Você, minha princesa! Cadê o rabinho da Bia? Cadê o meu amor lindo? Olha como meu corpinho tá mais bonito. Olha isso. Eu como bastante. Como se não oferece amanhã. Como se não oferece amanhã, né? Sobrou uns aqui, eu vou querer. Comi tudo que tinha aqui, tudo. Petisco, Bia. É um petisquinho.
Bia, vem cá.